Olá, vocês que acessam a Boc News TV. Hoje daremos dicas de produções que têm a Segunda Guerra Mundial como plano de fundo. Começamos com um clássico de Steve McQueen, Fugindo do Inferno. O filme acompanha um grupo de prisioneiros de guerra dos aliados que tenta fugir de um campo alemão. Going to get yourself shot. What's the matter with you? I'm going out through that fence. Danny, we're getting out through the tunnel. We're almost clear. Please, Billy, let me alone. A Lista de Schindler, um dos filmes mais premiados de Spielberg, é mais um que se passa no período da Segunda Guerra. O longa retrata um empresário alemão que salvou a vida de muitos judeus durante o Holocausto ao empregá-los em sua fábrica. Outro clássico de Spielberg, O Resgate do Soldado Ryan, é um filme intenso. Do ataque costeiro na praia de Omaha, a saga de um capitão acompanhado de 7 homens em busca de um paraquedista perdido. Destaque para a atuação memorável de Tom Hanks. Direct contact, they single out the runners. Yeah, but why do they keep shooting him up like that? As long as his lungs have breath in him, he still carries the message. We do the same thing. Uma produção que vale a pena ser mencionada quando falamos de Segunda Guerra Mundial é o especial de TV em 10 episódios da HBO, Irmãos de Guerra. E a gente termina o vídeo com a estreia da semana, filme de terror sobrenatural, A Origem. Para conferir a programação completa dos cinemas da região, acesse bocnews.com. Muito obrigado pela audiência, até a próxima e bom filme!